tudo bem? Meu nome é Roberto Della Costa e nós iremos iniciar agora uma palestra sobre sustentabilidade no circo. É isso daí, sustentabilidade no circo. É possível? Sim. Eu estou agora no Parque Recanto do Trovador, no município do Rio, e eu tenho agora aqui comigo alguns tópicos sobre sustentabilidade no circo. Eu vou iniciar falando sobre o que nós fizemos na nossa companhia para, de fato, implementar sustentabilidade na nossa companhia, no nosso circo. A nossa empresa é uma empresa que atua com entretenimento circense e não é fácil, mas é possível, sim, ter um circo em um modelo de negócio sustentável. No início, o que nós fizemos para trabalhar com sustentabilidade? Em todas as apresentações, a gente realizava apresentação circense com palhaço, mágico, equilibristas, e nós distribuímos mudas de árvores para o público. Qual era o nosso objetivo nessas apresentações? Era que o público, que a gente conseguisse conscientizar o público da necessidade de preservar o nosso planeta. Então, as crianças que assistiam à apresentação saíam, ao término da apresentação, saíam das escolas, onde a gente realizava o show, com uma muda de árvore. Cada criança levava essa sua muda de árvore. Era o que a gente entendia como sustentabilidade. A criança levava essa muda de árvore para casa e, em casa, nós entendíamos que elas iriam plantar essas mudas de árvore. Num belo dia, no município de Araruama, um artista que estava participando da nossa companhia, ela virou para mim, nós estávamos em uma pizzaria, ela virou para mim e perguntou: mas Roberto, é o seguinte, qual é a estimativa de crianças que plantam essas árvores? Porque assim, a gente realiza essas apresentações, vocês querem o máximo possível ter uma proposta de sustentabilidade dentro do Circo Della Costa, que é o nome da nossa companhia, mas qual é o feedback que você tem dessas crianças? Elas realmente plantam? Ela me perguntou. Elas realmente plantam essas árvores? Aí eu virei para ela e falei que o nosso objetivo era conscientizar as crianças. Então, cabia a nossa companhia avançar. Se você fica esperando alguém fazer algo, você nunca vai saber se aquilo realmente funciona, se realmente é possível ser sustentável, se realmente é possível a sua empresa, como um circo, ter sustentabilidade no circo. Então a gente fazia. Simplesmente comprávamos as plantas de um parceiro e doávamos as plantas para as crianças. Aí, dentro dessa pizzaria, nós já tínhamos terminado uma apresentação lá em Araruama, se aproximou da gente, da nossa mesa, uma criança que tinha acabado de assistir uma apresentação nossa dentro de uma escola. Aí essa criança veio próxima de mim, se aproximou da gente. Ela falou: tio, tio. Eu olhei assim, olhei para ele, aí ele falou assim: tio, tio, vocês não são lá do Circo Della Costa? Vocês acabaram de fazer uma apresentação. Eu falei: sim, sim, acabamos de fazer a apresentação. E aí, você gostou? Ele falou: gostei, tio, gostei sim. Eu acabei de assistir a apresentação, recebi a muda de árvore e eu vou plantar essa muda de árvore próximo à minha casa. E foi como você falou, tio. Eu vou plantar no mínimo com 3 metros de distância da minha casa, porque essa é uma muda nativa da Mata Atlântica e eu vou dar esse distanciamento. Ele falou de uma outra forma: tio, eu vou plantar bem distante da minha casa. Aí ele foi embora e foi comer pizza, e a gente ficou também na pizzaria para comer pizza, né? Lógico, tínhamos acabado de realizar a apresentação. Aí eu virei para essa artista e falei: ó, tá aí, você acabou de ver a prova social. Então assim, essa é a estatística. Nada melhor do que uma criança que assistiu a apresentação, entendeu que ela deve plantar essa árvore, e a conscientização, ela tá ali. Então, a gente conseguiu medir fazendo.
não é possível saber se cada pessoa plantou. Lógico, são projetos diferentes. Naquele início, nós estávamos entendendo a mentalidade das crianças, entendendo a mentalidade da diretora da escola, para poder compreender se era possível, sim, ser um circo e ter sustentabilidade dentro desse circo. Agora, sim, as crianças plantam as árvores. Se você realizar um projeto com o circo, entregar uma muda para a criança e falar que aquela árvore vai crescer, se a criança cuidar dela, e que no futuro ela poderá fazer uma casinha na árvore, dentro, em cima daquela árvore, ela vai plantar, ela vai cuidar, a árvore vai crescer e ela vai fazer aquela casinha na árvore. Ou se for frutífera, ela vai ter o fruto e vai colher o fruto. Semana passada, eu recebi uma mensagem de uma cliente que comprou uma árvore do Pomar de la Costa, que é uma marca que pertence à nossa empresa. Aí a cliente, ela falou que tinha recebido a muda, plantou a muda, estava muito satisfeita com essa muda e que ela queria comprar uma outra planta. Foi um feedback muito interessante que eu recebi. Então, a sustentabilidade no circo, nós iniciamos assim, distribuindo mudas para o público. Depois da distribuição, eu tenho alguns tópicos anotados aqui, então vou riscando esses tópicos para eu não me perder. Depois da uma próxima fase desse nosso projeto de implementar sustentabilidade no circo foi distribuir semente. Por quê? Primeiro a gente passou a distribuir árvores e a gente foi entendendo que o público plantava, mas a gente não tinha muitos feedbacks. Então, será que muitas crianças plantaram árvores? Será que muitas professoras plantaram? Porque eu lembro que tinha alguns pais que participavam da apresentação, aí viravam pra gente e falavam assim, perguntava pra gente, quais são as árvores que vocês têm aí? Aí a gente dizia, temos pitangueira, a gente tem angico branco, e o público virava e falava assim, alguns pais, é possível vocês me darem uma mangueira, um coqueiro ou uma palmeira? Eu olhava, não, a gente não tem mangueira. Todas as árvores que nós temos são nativas da Mata Atlântica. O nosso objetivo é ter cada vez mais árvores nativas, principalmente da nossa região, e para que essas árvores possam minimizar os impactos das nossas apresentações, porque sim, existe um impacto em toda a apresentação. Quando acontece uma apresentação em um circo, o público que vai ao circo, se ele for de ônibus, existe um impacto, porque o ônibus ele funciona com motor a diesel. O carro também funciona com motor a gasolina. Se for motor a etanol, ele consegue fechar um ciclo, porque a plantação da cana-de-açúcar, ela consegue fazer esse ciclo e é um dos ciclos mais sustentáveis que tem. A cana-de-açúcar consegue captar o monóxido de carbono e depois que é produzido o etanol injetado nesse carro, acaba que ela polui menos que um carro movido a gasolina ou a diesel. Mas sempre existe essa poluição. Então, nas nossas apresentações, quando a gente distribuía as árvores, nós queríamos fechar ou minimizar o máximo possível essa poluição, esse monóxido de carbono. Por isso, essa proposta de distribuir as árvores. Com o passar do tempo, nós passamos a distribuir sementes para o público plantar essas sementes e a própria companhia passou a reflorestar. Hoje nós temos uma área que acontece os reflorestamentos do Circo de la Costa. É uma área de um fazendeiro que é um amigo nosso, é um parceiro nosso, é um irmão nosso, que fica em Itaboraí e se chama Sítio Cordilheira de Nuvens, Produtos Sustentáveis. E é nesse sítio que o Circo de la Costa realiza os seus reflorestamentos, lógico, sempre acompanhada por um técnico, por um especialista em reflorestamento, que é o Carlos Raposo. É um grande irmão, um grande amigo nosso. E aí a gente começou a entender que era possível ter sustentabilidade no circo. A gente passou a distribuir sementes, realizar os nossos próprios reflorestamentos nessa área.
e com a distribuição das sementes, as crianças passaram a plantar as árvores. É muito mais simples para a criança plantar aquela sementinha, acompanhar o desenvolvimento daquela sementinha, e dentro de um sítio, o Circo de la Costa, junto com uma empresa parceira, acompanhar o desenvolvimento dessas árvores. Então, no início, para ter sustentabilidade no circo, nós entendemos que era necessário entregar árvores, distribuir sementes, e depois passamos a fazer o nosso próprio reflorestamento, lá no município de Itaboraí. Com o passar do tempo, nós entendemos que era também possível utilizar energia limpa nas nossas apresentações. Então, nós utilizamos uma Kombi, que foi transformada em um motor casa, para dar eficiência na nossa empresa. Quando se fala sustentabilidade, não é só planta, distribuição de semente. Nós temos uma sustentabilidade no circo, no negócio circense. Então, a nossa Kombi foi transformada em um motor casa. Esse motor casa, nós inserimos painéis de energia solar e transformamos o motor casa, quer dizer, dentro do motor casa, inserimos uma usina de energia solar. Essa usina de energia solar, hoje, ela fornece a energia necessária para as apresentações do Circo de la Costa. Então, todas as nossas apresentações, quando possível, quando tem uma área destinada para estacionamento desse nosso motor casa, nós conectamos uma tomada na Kombi e o nosso motor casa fornece a energia elétrica da apresentação. Uma energia limpa, totalmente limpa. Esse foi mais um outro passo para a sustentabilidade no circo. Ah, e também cumprir um dos ODSs da ONU, que é o ODS 7, energia limpa e acessível. O Circo de la Costa é uma companhia circense que trabalha baseado nos ODSs da ONU. A ONU tem 17 ODS, são 17 objetivos de desenvolvimento sustentável. Um desses objetivos é o ODS 7, energia limpa e acessível. O Circo de la Costa cumpre realizando a apresentação com o uso de energia solar. Vamos seguindo aqui. Nós temos agora o uso de óleo de cozinha usado. Óleo de cozinha usado. O que nós passamos a fazer? No ano de 2019, o Circo de la Costa realizou 3 apresentações para validar um negócio dentro da nossa estrutura circense. Foram 3 apresentações em escolas no município do Rio de Janeiro, no município de São Gonçalo, que pertence ao estado do Rio, onde nessas apresentações nós não cobramos ingresso. Não foi cobrado ingresso, foi solicitado óleo de cozinha usado do público e também papelão usado. As crianças levaram o óleo de cozinha. Esse óleo de cozinha, nós recolhemos o óleo de cozinha na escola e aprendemos como transformar o óleo de cozinha em biodiesel e utilizar esse biodiesel para mover o gerador a diesel, porém com óleo de cozinha usado. Nós utilizamos o óleo de cozinha, transformamos ele em biodiesel e inserimos ele dentro de um gerador a diesel. Aí esse gerador, que originalmente ele foi fabricado para ser um gerador movido a diesel, ele passa a ser movido a biodiesel, óleo de cozinha usado. Ao invés desse óleo de cozinha ser jogado em rios, lagos, lagoas, no ralo da sua casa e parar na Baía de Guanabara ou em outros locais, nós utilizamos esse óleo de cozinha para gerar energia elétrica e fechar um ciclo. Ele é produzido, ele sai do campo ele depois é engarrafado, é vendido nos supermercados, chega na sua casa, você faz uma fritura, um peixe ou algo assim, frita esse, utiliza ele ali na cozinha para preparar o alimento, e aquele óleo que sobra, ele pode ser engarrafado e destinado para o Circo de la Costa. O Circo de la Costa recebe esse óleo de cozinha, transforma o óleo, limpa o óleo de cozinha primeiro e transforma o óleo de cozinha em biodiesel. Quando ele não é transformado em biodiesel, nós podemos traçar o diesel
seja um biodiesel que você encontra no posto de gasolina e misturar uma porcentagem de óleo de cozinha usado, desde que o óleo de cozinha ele seja limpo. Não é muito difícil limpar o óleo de cozinha, basta você querer. Então vamos lá, continuando com sustentabilidade no circo. Nós vamos agora para coleta de plástico reciclável. Para coleta de plástico reciclável, eu vou mostrar para vocês aqui no Parque Recanto do Trovador, uma área bem interessante que a gente vai falar sobre o plástico reciclável. Vem comigo, é logo aqui, só um instante. Então, nós acabamos de sair do tópico da coleta de óleo de cozinha usado para gerar energia elétrica por meio desse óleo de cozinha usado, que não é um lixo. Você pode utilizar esse óleo de cozinha tanto para produzir biodiesel, glicerina, onde você faz sabonete ou outros produtos. Até uma vela é possível fazer. A gente vai falar agora sobre reciclagem de plástico no mundo, aqui no Brasil também. Mais de 90% do plástico não é reciclável, mas a gente tem um tesouro nesse plástico. Então a sustentabilidade no circo pode ajudar muito ao seu circo, ao seu empreendimento, até teatros itinerantes, cinemas itinerantes que possam utilizar desses projetos. A gente vai caminhar agora e a gente está aqui no Parque Recanto do Trovador. Eu já vi aqui, ali... Olha, se a gente procurar aqui em algum canto, se bem que aqui tá limpo, né? Mas aqui, ó, aqui, a gente tem plástico. Não é muita coisa, porque eles fazem manutenção aqui no parque. Vamos seguindo comigo para ver se a gente encontra mais um pouco de plástico reciclável. Esse daqui é um material que você pode utilizar para reciclagem. Tem muitos países que utilizam plástico, reciclam, produzem novos produtos e vendem esses produtos para a gente, para os brasileiros. Então, assim, por que não você não realizar uma coleta de plástico reciclável no seu circo? Onde você recebe o público... Um exemplo, o público pode entrar no seu circo, levar a garrafa PET, comprar um ingresso com garrafa PET, você que é dono do circo, você está estimulando a reciclagem do plástico e essa garrafa PET você vende. É muito melhor para um circo reciclar esse lixo plástico, utilizar esse plástico, vender ele para a indústria, despertar o interesse do nosso público em reciclar, em ter um país cada vez mais sustentável e gerar valor com esse lixo. Porque você, como empresário, você vende ele. E é um lixo que volta depois para a economia, tá ok? E o valor da venda vai para o caixa da sua empresa. Eu estou me aproximando agora de uma lixeira. Vamos ver o que tem aqui dentro dessa lixeira. Se é lixo ou se é algo que serve. Olha aqui o que tem dentro da lixeira. Vamos lá. Está mostrando aqui? Aqui, ó. Eu coloquei o plástico. Aqui a gente tem plástico. São materiais que podem ser reciclados. Então, esses produtos eles podem ser reciclados. Eu já vi em países como aqui na América do Sul, a produção de tijolos, de blocos de tijolos com plástico reciclável. Blocos de tijolos, telhas, lixeira. Olha que bacana. Então, assim, gente... O lixo, o plástico, ele... Aqui a gente tem plástico. A gente tem plástico na lixeira, tem um plástico aqui na caneta. O plástico, ele está em todo o planeta. Mais de 90% do plástico brasileiro não é reciclado. Por que a indústria não investe nisso? Então, sustentabilidade no circo. Os circos podem contribuir, sim, para essa sustentabilidade. Receba lixo como forma de pagamento. Quando você for vender o ingresso no circo, destine 10%. 20% dos seus ingressos para vender com lixo reciclável.
Então, assim, você recebe esse lixo, vende para o ingresso com plástico. Então, você vende para um plástico que você recebe um plástico que seja mais fácil para você vender. Por exemplo, aquele copinho de Guaravita, Guaravita, Guaramor, e tem outras empresas que eu não lembro exatamente o nome. Esse tipo de plástico que é utilizado nesse copinho, ele pode ser reciclado. Aquele copinho de água também pode ser reciclado. A garrafa PET também pode ser reciclado. Produtos como aquelas embalagens de sabão líquido também pode ser reciclado. Basta você fazer uma coleta seletiva dentro do seu circo, destina 10% da venda dos seus ingressos para venda de plástico reciclado. Você pega esses plásticos e você mesmo vende, tá ok? Você estimula a reciclagem dentro do bairro. Você pode fazer isso. Vamos para o próximo tópico agora. Então, vocês acabaram de ver que, assim, o plástico no mundo, mais de 90% do plástico não é reciclável. E o plástico é uma riqueza que nós temos no Brasil e em outros países. Principalmente aqui, onde nós estamos, no Rio de Janeiro, o Circo della Costa passou a receber plástico reciclável em seus projetos. Nesse ano, agora no ano de 2021, nós temos um projeto de um circo, se chama o Mágico no Mundo della Costa. Ele será executado no município de Itaboraí, em parceria com o Circo della Costa. São duas empresas que pertencem ao nosso grupo. Então, o Mundo della Costa e o Circo della Costa realizarão um projeto no município de Itaboraí, que será uma lona de circo itinerante. Ela será armada na cidade de Itaboraí. E lá, nós iremos receber plástico reciclável como forma de pagamento para os ingressos. Então, a pessoa que quiser comprar ingresso desse projeto poderá comprar com lixo plástico reciclável. Garrafa PET que você tem na sua casa, ela vale dinheiro. Aquela garrafinha de copinho de Guaravita também vale dinheiro. Todo plástico, ele tem uma numeração. Você pode acompanhar nessa numeração que você não pode misturar. Então, a garrafa PET você não pode misturar com o plástico que transporta o sabão em pó líquido. São plásticos diferentes. Então, dessa forma, quando o nosso circo passar a receber esse produto reciclável, nós estaremos conscientizando o nosso público de que é possível fazer. Sim, é possível. Se um circo faz, você também faz. Basta querer. Então, sustentabilidade no circo. Nós fazemos com plástico. Depois, nós começamos a atuar com coleta de papel. A coleta de papel e papelão, em 2019, nós passamos a solicitar o papelão durante as apresentações. Nesse ano agora de 2021, dentro da nossa própria lona de circo, nós estaremos recebendo esse papelão durante as apresentações. O público poderá levar papelão e comprar ingresso com papelão. Seja com plástico, como eu acabei de falar agora, com óleo de cozinha, mas também com papelão. Então, sustentabilidade no circo é possível, basta você querer. Tem muitos circos no mundo, que quando entra em uma determinada cidade, ele utiliza uma área, arma sua lona de circo, faz a apresentação, vai embora e acaba esquecendo naquela cidade, por algum motivo, um pouco do seu lixo. Só tem que o lixo dele é um capital que ele pode sim utilizar. Basta você conhecer. Jamais que nós iremos deixar óleo de cozinha usado em nenhuma cidade. Não faz sentido. Não faz sentido. Esse óleo de cozinha nós temos que utilizar ele para gerar cada vez mais riqueza para nossa cidade. Vamos lá. Próximo tópico. Venda de ingresso. Tá ok. Acabei de falar aqui sobre a venda de ingresso com lixo reciclável. Vamos lá. Quando fala sobre sustentabilidade no circo. Se você tem um projeto, uma lona de circo, você está viajando pelo Brasil e você quer aumentar o faturamento
aumentar o faturamento do seu circo, você pode receber o lixo reciclável. Quando você recebe o lixo reciclável do público, você estimula o público a ir no seu circo. Você recebe cada vez mais pessoas que nunca visitaram o circo, que eles podem não só comprar o ingresso com plástico reciclável, com papel, com óleo de cozinha. O valor que você arrecada na venda dos ingressos com esse produto, você vende esse produto para empresas de reciclagem da cidade, onde você estiver com o circo. Óleo de cozinha, existem empresas que fazem a coleta desse óleo de cozinha. E para ser realizada uma coleta de óleo de cozinha, você precisa contratar ou solicitar uma empresa autorizada a realizar a coleta desse óleo de cozinha. No Circo de La Costa Empreendimentos, existem duas empresas que realizam a coleta do nosso óleo de cozinha. Nós precisamos, no mínimo, ter 100 litros de óleo de cozinha para a empresa fazer essa coleta. Se a gente tiver um volume muito menor, aí a nossa própria companhia tem que ir até a empresa e levar o nosso galão. Mas como o Circo de La Costa utiliza um gerador a biodiesel movido a óleo de cozinha usado, então boa parte do nosso óleo de cozinha já é destinado para a geração de energia elétrica. E uma outra parte do nosso óleo de cozinha poderá ser utilizada nos futuros caminhões da nossa companhia. Porque para transportar uma companhia circense, é necessário ter caminhão, seja baú, um caminhão com aquela carreta aberta, ônibus, micro-ônibus, e todos esses automotores, esses veículos, eles utilizam motor a diesel. Agora, com um circo que recebe óleo de cozinha como forma de pagamento, ele pode utilizar esse próprio óleo de cozinha, transformar em biodiesel, injetar nos seus caminhões e eliminar uma barreira para muitos circos no mundo, que é o translado, é o deslocamento de uma cidade como o Rio de Janeiro até a Bahia, que é muito distante. Daqui do Rio de Janeiro até Porto Seguro são aproximadamente 1.050 quilômetros. Mas você que é dono de circo, que recebe óleo de cozinha como forma de pagamento, se você pegar o seu óleo de cozinha e dentro das suas carretas você criar uma pequena usina de tratamento desse óleo de cozinha, de transformação dele em biodiesel, você vai ter óleo de cozinha suficiente para sair do Rio de Janeiro, abastecer todas as suas carretas e sair daqui e ir para a Bahia. Não é difícil fazer isso, basta você querer fazer. Basta você hoje ir para a internet, pesquisar o YouTube ou acompanhar o Circo de La Costa Empreendimentos, no Instagram, no Facebook, no YouTube, que você vai aprender como produzir. E aí sim você tem sustentabilidade no seu circo. Quanto está custando agora o litro do óleo do óleo diesel? R$3, R$3,50, R$4 ou muito mais? Então vamos lá. A sustentabilidade no circo não é difícil. É possível sim. É possível. Mas você precisa utilizar várias técnicas para aplicar. Então vamos lá. Último tópico. Destinar o lucro do seu circo para projetos sociais. Então, ok. O que nós fizemos como companhia para ter sustentabilidade no nosso circo? O Circo de La Costa Empreendimentos destina de livre e espontânea vontade 20%. 20% do lucro da companhia para projetos sociais, ambientais e econômicos. Então, dentro do nosso projeto, nós temos 20% do lucro que é destinado para essas ações. Então, quando a gente destina esses 20%, nós estamos ativando o tripé da sustentabilidade. Então, a gente tem projetos sociais. Desde que a companhia tenha lucro, nesse ano contábil, um exemplo, no ano de 2021, no ano contábil de 2021, se a companhia tiver lucro, 20% desse lucro será destinado de livre e espontânea vontade. Dessa forma, a nossa empresa entende que nós, eu, Viviane, como gestores dessa empresa, temos o interesse, a intenção de continuar
investindo no tripé da sustentabilidade, alimentando projetos sociais. Então, são projetos sociais circenses, com apresentações destinadas para crianças de comunidades, crianças de bairros carentes, seja oficina circense para jovens de 16 a 30 anos de idade que tenham intenção de entrar no mundo circense. Essas apresentações, essas oficinas, são custeadas com os 20% do lucro da companhia. Porque isso já foi inserido no contrato social da nossa companhia. Social, ambiental. O ambiental, o Circo de la Costa vem realizando reflorestamentos desde o ano de 2012. Então, há 9 anos, são 9 anos realizando reflorestamentos. No nosso primeiro reflorestamento, nós entramos em contato com todos os artistas da companhia. Vou guardar a caneta aqui no bolso. Nós convidamos todos os artistas da companhia. Era mágico, palhaço, equilibrista, malabarista. E quem compareceu nesse primeiro reflorestamento? Eu, Viviane, que é minha esposa, e minha irmã, Roberta. Ela que compareceu. Mas os artistas compareceram? Não, eles não compareceram. Não sei por que eles não compareceram, mas eu acredito que o objetivo dos artistas não era plantar árvores, não era realmente ser sustentável, e sim continuar sendo artistas. Mas o nosso objetivo como companhia, sim, é ter sustentabilidade no circo. A sustentabilidade no circo é possível, sim. Então, desde 2012, nós caminhamos até agora nessa palestra para dizer para vocês que é possível ter sustentabilidade no circo. Então, já falei sobre o projeto social, ambiental e o econômico, que eu acredito que é o mais interessante para muitos daqueles artistas que não foram no primeiro reflorestamento. O que é necessário fazer com o econômico? Distribuir parte do nosso lucro. Quando você faz um modelo de negócio e tem uma gestão para esse circo, a sustentabilidade no circo acontece. Ela acontece a tal ponto que você consegue distribuir o lucro do seu circo para os seus artistas. Você entrega o seu lucro para eles, mas desde que essa sustentabilidade no circo esteja acontecendo. Aí sim você consegue fazer projeto social, atender jovens, crianças, com oficinas, com apresentações. Projetos ambientais, destinar lucro para plantio de árvores, para preservação, por exemplo, de animais que são oriundos de maus tratos em zoológicos, em circos. Hoje no Brasil existe um santuário de elefante que fica no Mato Grosso. A gente pretende visitar esse santuário. E com certeza, parte do nosso lucro, da nossa operação, quando o Circo de la Costa estiver viajando com a sua lona de circo, desses 20%, uma porcentagem será destinada para esse santuário. Eles não pediram, não foi necessário pedir, porque nós fizemos uma pesquisa na internet e encontramos esse santuário que recebem esses elefantes, cuidam desses elefantes e eles recebem doações anualmente para manter esse santuário e preservar esses animais que são oriundos de maus tratos em circos, zoológicos e outros locais de entretenimento, de pessoas que utilizam os animais selvagens para entreter. Se você quer ganhar dinheiro com animal, seja você o animal do seu circo. Mas eu entendo, sim, que há muitos anos atrás existiam excelentes domadores que cuidavam, sim, dos seus animais. Mas a lei foi mudando. Então, assim, esses domadores, esses profissionais foram se adaptando a um novo mercado. E nesse novo mercado, a proposta é que, pelo menos eu, como ser humano, eu acredito que animais selvagens têm que estar no seu habitat. E como empresa, uma boa empresa que preza a sustentabilidade, no mínimo que essa empresa tem que fazer é destinar pelo menos um pouco do seu lucro para esses projetos ambientais. Tá ok? Se você quer se entreter com o animal, vá assistir Batá. Coloque uma tromba de elefante e seja você o elefante do seu teatro, do seu circo ou até dos filmes de Hollywood. Por que que... Eu não vou entrar aqui no mérito de Hollywood, porque ela tem ou não. Então vamos lá, gente. Estou finalizando aqui essa palestra sobre sustentabilidade no circo. Sim, é possível ter sustentabilidade no circo e você ter lucro com esse circo sustentável. Nós estamos mostrando com os nossos projetos
que sim, é possível ter sustentabilidade no circo, mas demora é do longo prazo, tá ok? Meu nome é Roberto Della Costa. Se vocês quiserem acompanhar os projetos do Circo Della Costa Empreendimentos e do Mundo Della Costa, acompanhe as nossas redes sociais, que atualmente são Circo Della Costa no Instagram, Circo Della Costa no YouTube, Circo Della Costa no Facebook. Lá no TikTok nós estamos como Mundo Della Costa. Um grande abraço e nos vemos na próxima palestra. Um abração. É para lá que eu vou. Tchau. Thank you.